You know what it is. Ajuda bonita vim na América. No contra na Pino Sul América. Concretamente na Portugal. Na bairro alto na minha canal. Falando-me se pé dan sinamba. Tem namora com me se comidal. Fecha na facido na massama. Já casa tudo parte na comida. Tambunamba pampudi. Me liga o pampudi. Tambunamba pampudi. Me localiza o simpudi. Zaino Jawad, mais conhecido por Ezwan 1820, lançou a 11 de agosto de 2018 o seu primeiro álbum de originais, intitulado Orgasmo Cerebral, um disco com 18 faixas musicais. O rapper guineense escolheu o mundo virtual para lançar o seu primeiro trabalho discográfico. Em 2016 foi eleito o melhor rapper guineense, prémio atribuído pelo Fórum Social para a Projeção da Cultura da Guiné-Bissau. Tem 34 anos, nasceu em Dijon, aqui em França, e depois foi para Galomaro, na região de Bafatá, no leste da Guiné. A 10 de novembro do ano passado, encheu o Estádio Nacional 24 de setembro, em Bissau, gravando assim a Letras de Ouro, seu nome no programa, no panorama musical guineense. E aqui comigo em estúdio está precisamente José Zaino Jawad, ou Ezwan. Boa tarde, Ezwan. Muito boa tarde. Sobre o seu primeiro álbum, Orgasmo Cerebral, disse, e passo a citar: este é o resultado de muito sacrifício e abnegação, 15 anos de uma carreira musical marcada pelo medo e incerteza, de avanços e recuos, de elogios e reprovações, de bandeiras que pareciam intransponíveis. As palavras são suas, o que é que quer dizer com isto? Agradeço este convite. Eu acho que é uma forma de fazer passar a nossa mensagem e trazer a nossa cultura por cá. Eu fiz muitos anos de sacrifício na música, porque realmente quando comecei a cantar, tínhamos só um estúdio que realmente fazia o nosso estilo, que é o rap. E de lá gravei a minha primeira música e que fez sucesso logo no início. Depois houveram muitas dificuldades por falta de meios financeiros para financiar o meu projeto e resolvi, com alguns amigos, criar um grupo que fez muito sucesso, que chama Balobero. E de lá houveram mais dificuldades, porque, como sabe, na Guiné realmente há falta de ensino. E nós, quando terminamos o liceu, costumamos ir no estrangeiro para fazer para a universidade. E de lá eu tive que ir para o Senegal, e o meu outro colega do grupo foi para a Rússia, e outro ficou em Bissau. E eu, quando decidi voltar para a Guiné, já quando estava no segundo ano de universidade, abandonei os estudos, porque sentia que a música falava mais alto. E voltei a fazer a minha carreira a solo e abracei vários projetos que fizeram com que a minha carreira estivesse assim muito organizada. E depois decidi, um tempo, emigrar para Lisboa, onde trabalhei na fábrica de cerveja, na Via Longa, fábrica de Sagres, e depois trabalhei também na fábrica de Sanitas. Juntei algum dinheiro, fiz um curso de pós-produção audiovisual e de lá decidi mesmo apostar na minha carreira e voltei para a Guiné e lancei o álbum Orgasmo Cerebral, que fez muito sucesso e conseguiu realmente fazer a minha carreira que... O lançamento enquanto sozinho, não é? Enquanto cantor solo. Sim, eu, sim. Eu pergunto-lhe, isto é um álbum com 18 faixas musicais, quais é que são os temas que aborda nas suas músicas? O meu álbum fala de tudo, praticamente. Fala sobre a delinquência juvenil, fala sobre a nossa realidade, fala sobre mulheres, que isso, bom, a nossa cultura hip-hop, isso sempre não falta. E tem um pouco de tudo. E porquê este nome, Orgasmo Cerebral? O que é que quer dizer com isto? Eu acho que é o estado
é o estado, quando ouves a música, é o estado que te faz chegar. Porquê que decidiu que este trabalho fosse lançado no mundo virtual e não em formato material, em CD, como estamos habituados? Para ser mais acessível a todos ou porque simplesmente estamos em 2019 e com a internet chega-se a todo lado? Yeah, como sabe, atualmente praticamente ninguém usa CD. Todos usamos pens e a música praticamente está sempre disponível nas plataformas digitais. E como é um álbum gratuito, eu não me dei o trabalho de fazer os CDs. Isso tem um preço, não é? É caro. Sim, porque eu decidi lançar este álbum gratuitamente para os meus fãs. No ano passado, em novembro do ano passado, todos os caminhos foram dar ao Estádio Nacional, 24 de dezembro, em Bissau. Sim. Os guineenses responderam presente à sua chamada para que lhes apresentasse o seu primeiro álbum. O que é que este concerto significou para si, ver aquela casa super lotada? Epa, eu fiquei muito emocionado porque realmente me esforcei tanto para chegar a esse nível. E com a aderência do público, isto me deu mais força, mostrou que realmente é possível concretizar o meu sonho. E de lá estou mesmo focado no meu trabalho. Você subiu ao palco do estádio com os calções que tinham a bandeira nacional da Guiné-Bissau. Sim. E abriu o seu concerto em crioulo a dizer, eu não vou repetir em crioulo, vou dizer em português, a dizer que os jurtos vão vencer o CAN. Sim. Acredita mesmo que a seleção guineense de futebol vai ganhar o Campeonato Africano das Nações? Sim, acredito que os nossos jogadores têm potencial para chegar a esse nível. Mas o primeiro jogo é frente aos Camarões, é um jogo difícil. Para mim, as barreiras que eu já ultrapassei, acho que tudo não é impossível na vida. Portanto, frente aos Camarões, além dos calções, vai também vestir uma t-shirt com a bandeira da Guiné? Isso, sem falta, obviamente. Muito bem. O que é que está aqui em Paris, está aqui na capital francesa, o que é que o traz aqui? Eu vim a convite de promotores de evento guineenses, que na pessoa de Mirka Cutilo, que me convidou para abraçar um projeto de mais um concerto, e estou aqui para apresentar o meu álbum Orgasmo Cerebral e não só, para fazer também alguns contactos em termos de estúdios e de produtores de vídeo para fazer mais trabalhos. Vamos então ouvir mais outro excerto da sua música ou mais um vídeo. Abona bai lunju, buna bai lunju. Dikilis kumi si trabou. Mano continua brilhar. Toco busto ela paga, toco busto ela paga. Rosalina bela, Rosalina linda, Rosalina gata, Rosalina, Rosalina, Rosalina chique, Rosalina fiche, Rosalina breda, Rosalina, o bonita bu fiche, tudo chonco massa mexi, eles com seu soco sibi, aluribu, o cono saba. E ouvimos então Rosalina aqui de Ezuan, o rapper guineense que está aqui connosco em estúdio. Eu sei que está aqui em Paris também porque tem um concerto sábado. Sim, sim. Onde? Fala-nos um bocadinho mais desse concerto, o que é que as pessoas podem ouvir, que ritmos é que propõem, fala-nos um bocadinho mais. Bom, como já disse, o concerto vai ser lançamento aqui no solo francês, do meu álbum Orgasmo Cerebral. O local não tenho de cor, porque acabo de chegar, mas tudo já está organizado pela produtora do evento, do evento. Que é Mirka Cutilo. E para quando novos concertos na Guiné-Bissau? Ainda estou a trabalhar num projeto novo,
que vai ser lançado daqui a 2 meses. Um projeto novo? É um CD? É um EP, novo? Não é um CD. Estou a trabalhar no meu segundo álbum, mas também não quero deixar um espaço assim muito longo para os meus fãs. Quero lançar um projeto assim enquanto estão à espera do meu novo álbum. E para quando precisamente esse novo álbum? Para qual é o espaço temporal? Não sei, porque não depende só de mim, depende dos produtores, mas o meu desejo é lançar ainda este ano. Ezwan, eu pergunto-lhe também sobre a Guiné-Bissau. Como é que olha para o seu país? O seu país que... onde a instabilidade política é recorrente, onde governos não chegam ao fim da legislatura, ou se chegam foram destituídos, entretanto, em alguns foram substituídos algumas vezes. Como é que olha para esta instabilidade, que ao mesmo tempo, penso eu, também acaba por prejudicar a própria cultura e as próprias pessoas do país? Sim, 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 de facto. Mas eu acho que, pronto, não há só essa parte negativa na Guiné, há também coisas positivas que estão a evoluir bastante. Por exemplo, a cultura guineense agora está a evoluir de uma forma muito positiva. E acho que, pronto, somos um país com uma independência assim de poucos anos, né? 40 anos de independência, e cada país tem a sua história, e cada história é uma história única. E a Guiné acho que vai ultrapassar esse impasse político e vamos rumo ao desenvolvimento que todos nós almejamos. A música pode contribuir para esse desenvolvimento? Sim, eu acho que, de uma certa forma, a música, porque vendo ultimamente todo este impasse, toda esta situação política, a cultura sempre esteve lá para acalmar, fazendo os concertos no estádio 24 de setembro, acho que faz com que a população às vezes esquece dos problemas sociais e políticas e abraçam a cultura. É como se fosse um escape. E acho que sim, é como se fosse uma terapia. Muito bem, obrigada, Ezwan, pela sua presença aqui nos estúdios da RFI. E eu peço-lhe precisamente, já que estamos com o músico, já que é músico, já que é à minha frente, peço precisamente para fecharmos esta entrevista com um pequeno improviso seu. Ai, deixa tudo para não ficar bem, mas eu nunca vou perceber. Minha puta estressa a mente, não discute só impermanente. Se tudo que faz sentido, e melhor não desistir, para não gastar na perder tempo, para cada quem faz vida. Se bebo, castanha de interessada, mas puta finge comigo. Finge-se junto comigo, agora chora, bupuri chora, ai. Muito obrigada, Ezwan, aqui nos estúdios da RFI, o rapper guineense. Obrigada. Ah, obrigado. Se ninguém falou, é mundo feito de inveja. Surres estilo puta safa, cabo desanimar. Aba jovem com futuro diante, caminho por ilumio mona diante. Bakari manga flano punyu panti, kabu manti. Aboy diamante, olhos azuis zidi bo. Coxas rodondas zidi bo. Traseira tipo Cadillac, cubo pito mamantão. O bonita bu fishi, tudo chão com massa mexi. Quilos que com seu soco sibi, balu de bu, bu conosaba.